Exterminar os grupos humanos por considerações fatos de superioridade racial. Tanto isso repugna o nosso modo de ser. Fomos assim, sóbrios, modestos, humanos e trabalhadores. Preferível, mil vezes preferível, o nosso colonialismo honrado e progressivo ao colonialismo de certos anticolonialistas, em especial da Rússia com seus campos de concentração e aos Estados Unidos da América do Norte com seu odioso racismo interno.
abaixo do nosso a um outro mundo. Disse que ele é muito belo. Todo ele é um vasto campo e as palmeiras de Buriti são muito baixas. Nele há gente e caça. Os nossos porcos do mato provêm de lá. Uma vez, um índio estava cavando a terra em busca de um tatu. Ele cavava cada vez mais profundamente o chão atrás de sua presa. Seu companheiro lhe pediu em vão que abandonasse aquilo e subisse. Afinal, ele trespassou a terra e saiu no mundo subterrâneo, sobre o topo copado de uma palmeira de Buriti. Seu companheiro voltou para a aldeia chorando e contou o que havia ocorrido. Então, o feiticeiro ofereceu-se para trazer o homem perdido de volta ao mundo superior. Após 4 dias, ele o conseguiu, guiando-o ao longo do caminho dos porcos selvagens. Mito Apinaiés. Antigamente, quando os homens ainda não tinham fogo, vivia uma velha de nome Penélope Samu. Ela ajuntou um monte de lenha e o enfiou embaixo do fogão. Depois, abaixou-se com o traseiro voltado para a abertura do fogão. De seu corpo saiu muito fogo através de unhos e incendiou a lenha. Ela fez muitos beijos de mandioca e caxiri. Os outros comiam beijus de mandioca torrada ao sol. Uma moça viu como a velha defecava fogo e contou ao povo. Todos vieram e pediram fogo à velha. A velha não queria dar e disse que não tinha fogo. Então, eles agarraram seus braços e suas pernas. Depois, ajuntaram muita lenha. Sentaram a velha sobre o monte e lhe apertaram o ventre com as mãos. Aí ela defecou fogo. O fogo transformou-se nas pedras do ato, que, quando nelas se bate, dão fogo. Mito Talibãs. Nonobis Yá virou mulher velha. Mulher velha virou o corpo de Nonobis Yá. Assim disfarçado, ouviu outra mulher dizendo que iam ficar alegres, misturar, fazer chincha para tomar com a carne dele. Uma mulher estava trabalhando para fazer massaco, milho torrado, pisado no pilão de pedra, tuk-tuk, explicou Nonobis Yá que as mulheres casadas iam comer a carne de Nonobis Yá misturada com massaco.
tomar xixa também. Do roubo do feijão e do milho por Nonon Bezerra. Mito Jabuti.
Todos com coragem e se juntem para comer. Em fazendo, comerão seus pais e seus avós. Já se serviram de alimento a ele próprio. E dele seu corpo se constituiu. Estes músculos, esta carne, estas veias, diz-lhes. São vossas, pobres loucos. Não reconheceis a substância dos membros dos vossos antepassados. Que, no entanto, ainda se encontram em mim. Saboreios atentamente, sentirei o gosto de vossa própria carne.